Então, muito bom dia a todos. Eu me chamo Gustavo Oliveira. Estou aqui no centro do Cabo. É a quantidade de gente que está na rua. Praticamente 70% das lojas estão fechadas. Mas vocês vão ver como está a multidão na rua. Veja como é que está daqui de longe. Bom dia, eu me chamo Gustavo Oliveira, sou do canal Bushido Conecta. Estou mostrando aos senhores como é que está o centro do Cabo. Para os senhores verem, está cheio. Está aqui o guarda municipal, a prefeitura, tentando organizar, carro de som, mas as pessoas é aquela coisa, sempre cabeça dura. E aí fica nisso. Depois, quando adoecerem, querem correr atrás do prejuízo, mas aí o problema é deles. Pronto, eu deixo essa visão com os senhores, para os senhores verem como está nosso centro do Cabo.